E vamos pegar um peixe. Aí galera, acampamentozão aí, ó. O taradão sub. Ele dormiu mal o Manuel aqui, ó. Bora, bora dar o um rolê na trilha aí agora. Arroz, arroz, arroz. Vai, moço. Acelera, acelera, acelera. Que nem a velhinha fala. Destaca, velho. Vai. Chama. Olha aí, tô pisado, filho. Pode reduz aí logo. Entra na curva de segunda, Jack. E a
estaca, velho. Olha. Ah. Nós batendo estaca daquela lá, tá subindo, velho. Segundo move, moço, é o Uno, não é? Mas não tá indo. Não é Hilux, não. Perder esse Uno, hein?